de erva, como a erva o seu fruto vem, amadurece na estação correta, e é na colheita que ele se dá bem. Todo homem nasce como um pé de erva, e como a erva o seu fruto vem, amadurece na estação correta, e é na colheita que ele se dá bem. A consciência é o fruto proibido que o homem come e não divide com ninguém. A consciência é o fruto proibido que o homem come e não divide com ninguém. E o Criador que fica olhando lá de cima derruba os homens e os anjos cantam amém. Toma que o inferno é teu, eu sou o fruto proibido que você comeu. Toma que o inferno é teu, eu sou o fruto proibido que você comeu. Quem é de Deus espera que os homens se arrependam do mal que cometeu e devolva o fruto, a consciência, ao Pai de quem sempre pertenceu. Quem é de Deus espera que os homens se arrependam do mal que cometeu e devolva o fruto, a consciência, ao Pai de quem sempre pertenceu. A consciência é o fruto que você comeu. A consciência é o fruto proibido que o homem come e não divide com ninguém. E o Criador que fica olhando lá de cima